sou do saco do cavalo ainda. Enquanto esse trabalho, o cavalinho fica ali, ó, um cantinho, quer. Porque eu não sou louco, sou rapaz da cidade, não sou louco de entrar no meio disso aí não. A vaca brava. A vaca tá brava porque ficou meu filhote. Zerrinho tá lá no chão. Lá da mãe, bicho, sai. Leve a vaca agora, hein? Por quê? Vai passar com a vaca aqui. A vaca vai entrar? Vai. Você tá de brincadeira. Verdade. E eu aqui. Vou passar pro outro lado. Passa pro lado de trás, você aqui. E o cavalo preso?